Fabiano. Marcelo, Luiz Felipe, em condição, bateu pro gol, segura Felipe. Grande defesa do goleiro do Grêmio. Everton botou na passada do Alisson, atirou, defendeu Felipe, cresceu Felipe pra cima do Alisson, impediu o gol do Bragantino, intervenção primordial do goleiro do Grêmio, salvando o tricolor aos 23, Abel. De longe a batida pro gol, espalma o goleiro Felipe. Grande jogada do Hélio e que linda defesa do goleiro do Grêmio. Outra vez, hein? Outra vez o Felipe em uma defesa em chute do Hélio. Duas defesas a serem comemoradas como gol. Rebotou o chute de longe, espalma o goleiro Felipe na batida firme do Hélio. E apareceu quando... Na frente, tentou por lá o Matheus, Matheus Melo no rebote, a batida pro gol. Espalma o goleiro Felipe. Vem a bola para o time do Ceará na batida do Jacaré. A defesa do goleiro Felipe. Outra vez para o time do Grêmio. Para a direita mesmo. Defende o goleiro. Que defesaça faz o Felipe. O Léo Corvic ajeitou, viu que não ia dar para arrumar para a canhota, foi para a direita mesmo. E lá no cantinho, ele foi buscar o que seria o gol do Avaí. Sobrou para o chute de fora, teve um desvio para o rebote do Gustavo em cima do goleiro. Defende por ali o Felipe. Ah, não viu nada. Para o meio da grande área, defende o goleiro Felipe. De novo, fica com ela o goleirão do Grêmio. No bate-rebate, arriscou o chute de fora, defende o goleiro! Felipe! Vai buscar no terceiro andar! E por ali com o Renato, ajeitou, engatilhou a batida, defende o goleiro! Bem solto, de lateral, olha o cruzamento no segundo pau, sai de sobre o goleiro, sobrou com o Gustavo, rolou na esquerda, pra batida pro gol, defendeu de novo o Felipe! Engatilhou a batida de longe, defende o goleiro. Bola difícil, ela quicou na frente dele. A bola vem pro Daguinha, no chute, espalma o goleiro Felipe. Aquela bola perigosa no canto do goleiro. Foi bem o Felipe, escanteio pro time do Ceará. Bola é perigosa, de novo. Vem com o Rafael, pé canhoto no meio da área. E o desvio pro gol, salva Felipe. No bico da área, pode ter levantamento, chute forte, Felipe, aparou aí na sequência, Emanuel. Olha o goleiro do Grêmio, saiu de cabeça, tá valendo tudo, Guilherme Guedes apara. Bruninho ajeitou, a bola é perigosa, o chute, Felipe mergulhou bem. Felipe cresce quando o Grêmio precisa, 34 minutos, Felipe encara a defesa, Bel. Chute, defendeu,
roubou a bola. Vem o Avaí, perna esquerda, Felipe.